Olá, meus amiguinhos, e por bem vocês, quem sou eu? Quem sou eu? Sou eu, Otávio Henrique. E bem, hoje estamos aqui com vocês para fazer um vídeo de desenho, desenhando aquele Alice que caiu super rápido, assim, ó. Vinho! Bora. Estou gostando. Ui. Olha como é que tá ficando. Ui. Tá muito gostoso, mas desde assim. Diz que isso aqui é mamão, tá bom? Só deixa assim, por favor, não zoa. Agora vai. Vamos fazer algumas decorações. E também, lembrando que esse vídeo é de pintar, tá? Não é só de desenhar, não. É de pintar também. Quem já viu o vídeo de desenhar e não pintar? Bora fazer aqui um negócio pra ficar mais bonito, Sonic. Se você não sabe qual é esse nome, é o nome do Sonic, tá? Ó, Sonic. Agora tá na hora. Agora é só pintar. Pintar!